Vambora. Tente de Bethany, vamos para Mother. Vambora. Deixa eu escrever aqui. Run. Tal. Tente de Bethany. Já vou usar. Já tem uma Psyfly. Toma esse começo aí. Vai durar muito? Não, provavelmente não. Oh! Onde você veio, mano? Tá. Nossa, tem outra salinha ali lá em cima. Recomendo um Tented pra pegar. Acabei de abrir o caminho pra pegar eles. Um Tented. Tented Lilith é legal, ela é forte. Judas. Tented Jacob é bem legal, bem facinho de jogar, olha aí. Super easy. Só porque eu tô pro Psyfly não apareceu um inimigo que atira lágrima até agora. No meio. Sacanagem, eu ganho o foguinho do Bob Skurse que me dá bomba envenenada e não ganho 5 bomba. Que é parte do efeito do item. Caraca, apareceu um inimigo que atira lágrima. Foi o único do andar. Caraca, que item incrível, hein? Vou até levar aqui, né? Como é que eu vou abandonar esse item incrível? Vambora, né? É o que tem pra hoje, chat. Tem uma Psyfly e um feijão, é tudo que eu tenho. Antes, a sala secreta. Ela deve estar aqui. Tá, vambora. Falou, Keeper. Até mais, mano. Eu aceito mais um coração. Fiquei envenenado. Dragon E. Tô bem, mano, tô bem. Dinheiro, cara. Mano, esse item é muito inútil, velho. Ele dropa 7 moedas. Ele devia ser obrigado, ou tem uma chance muito alta de dropar moeda diferente, né? É isso, né? Vambora. Não tem muito. Na real, eu vou entrar na sala do espinho lá. E é isso. Nossa, não tem nem baú, velho.
E tristeza. Last foi minha Psyfly, aí eu falei que não ia durar muito. Gears up. Tá. Inacreditável. Esse é o 1, né? Não vamos por aqui, não. Deu duas chaves só. Eu nem tinha visto que era um baú com espinho. Nossa, se fosse a outra Bethany, a gente estaria muito forte, velho, se fosse a outra Bethany. Meu Deus, falei isso, obrigado. Nossa, tem que fazer a volta inteira pra pegar uma chave. Aí pega. É, qual a chance de a gente pegar o livro da Bethany, hein? Da Bethany normal. Ah, caraca, esse cara era rápido, hein? Todas as chances, cara, eu acho que é bem baixa. Nem vi quanto de carga eu tinha. Tá, calma, agora a gente tem chave. Não vou gastar minha única bomba ali, não. Ai, tem que toda vez fazer essa volta. Vamos ver o que tem aqui já. Quero. Cara, eu tenho exatamente uma bomba apenas. Cara, eu gastei... Tudo bem, 10 moedas, mas, pô, eu gastei duas chaves, velho. Acho que eu devia colocar mais pra cá, pra se tiver sala secreta ali. Também, né? É uma cara que vai vir um Dead Eye? Por que especificamente será? Um Dead Eye? Especificamente? Pedi pra aceito. Ali eu não vou entrar, não. Cinco centavos ou um baú misterioso? Um baú misterioso. Chave foi... tinha uma moeda da sorte, então valeu a pena. Meu Deus, velho, como tem essas moscas. Alô? Alô? É de boa? Tudo bem, né? Eu quero no mínimo um saco de heart pra compensar. Meu Deus, não tô nem vendo o item que é. E vou gastar minha única chave.
Champions Belt. Incrível. É isso, né? A vida é triste, né? É isso, né? O que eu vou falar mais? É isso. A vida é triste, mano. Vamos parar de nascer, essa sala é muito pequena, tem muita coisa. Teve Soares e, mano. Cara, inacreditável, né? Inacreditável. Sorte, eu vou aceitar, viu? Cara, como é que eu não pisei nesse espinho? Eu não sei. É que a super secreta tá na sala grande, né, velho? Pra eu errar aquela bomba é bem fácil. Quero. Ah, piso em você. Aí eu vou lá, pego a outra rune e uso no boss. Você acha do Tente de Éden? Horrível. É isso que eu acho. X-Ray Vision. Vamos entrar ali antes. Vamos entrar na Super antes que eu perca ele. Ah, mano, o Tainted Jedi é muito preguiçoso, né, velho? Ele tinha que ter efeito do Theme Trainer, alguma parada por aí. Meu Deus, ele alcançou ainda. Não precisava gastar a bomba, né? Mas tudo bem. Bom. Ai, cadê o trinket de abrir baú infinito agora? Cara, não vi link nenhum, mano. Você mandou no chat? Bom. Bom. Não apareceu nada pra mim. Acho que o YouTube bloqueia. Aqui só aparece, tá aí seu clipe e nada depois.
A sala secreta, a sala de item no espelho vai estar com, vai ter um item atrás? A gente vai descobrir, né? Eu acho que não, né? Mas a gente vai descobrir. Pô, eu vi Endmundo. Larga isso. Tem um item atrás. É, aí não dá pra levar, né, infelizmente. Prefiro o flip. Flip é garantido que vai ter alguma coisa atrás e eu enxergo ainda, né? Se fosse o D6 em vez do D6 Eterno, eu levava. Sem enxergar os itens é complicado. O personagem da estreia não deixou comentar alegando que não era inscrito, tive que escrever. Isso vai mandar um salve, salve, mano. Caraca. Qual mod de console você usa? Cara, é que eu não uso um mod de console. Eu uso o Repentagon, que é um mod que permite que outros mods mais complicados aí funcionem. E aí ele muda o console. Para de generar aí, obrigado. Nossa, esse biscoito aí pode me explodir, hein? Tem que tomar cuidado. É, chave. Manda no Discord, mano. Olha essa explosão aí, hein? My Shears Up. Opa, esqueci de pegar o coração. Olha, tamo bem, chat. Caraca. Só que não dá pra pegar, né? Passei, calma, me perdi. Bom, tão bem, vambora. Não vou por ali. Olha, sem spin. Ah, não tinha visto. Meu Deus, puta sala grande. Falecer aí, vamos. Obrigado. Chave. Peguei uma chave, uma bomba. Uma chave, uma bomba. Uma chave, uma bomba. Nossa, ele voltou. Eu pulo o item dele e ele vem como... como foguinho. Outra! Cara. Olha o que tem atrás, velho. Mano, tem um salto alto e um dataminer, chat. Quem quer um salto alto e uma picareta aí, mano?
Incrível. Falei, se aí vamos, malditinho. Meus foguinhos tá indo pro brejo, mano. Sacrifício. Pô, esse coração de osso aí que a gente manteve foi ruim, hein? Basicamente meio. Mas depois no. Quando tiver na moda, não faz diferença, né? E vai tomar um hit inteiro. Não sei que a gente pega o The Wave. Meu Deus. Consegui pegar o falso filho, velho. Inclusive, ele é muito bom, velho. Talvez o melhor personagem do jogo. Ele é muito roubado. Tô vendo o que ela ali atrás, hein. Nossa, que maravilha. Mano, não ter espinho é muito bom. Podia ter um trinket que tira essas armadilhas. Todas as armadilhas. Dá licença. Tá, vamos na loja ali embaixo primeiro. Ainda charge bar sempre dá erro. Oh, o flip com ela é mó bom, né, velho? Porque ela consegue ter mais carga. E o grande problema do flip é que ele custa muito. Opa. Cara, por favor. Itens. Cara, esse baú nunca me dá item, cara. Esse baú nunca me dá item, velho. Não é possível, mano. Baú maldito, inútil, cara. Ele nunca me dá itens, velho. Quero, você explode. Você explode também. Quero. Dá licença. Obrigado. High Priestess é completamente inútil. Hypersensitive Bob? Ouvi falar, mano. Ah, gosto. Um negócio de head por 15, vou pegar. Aceito. Esse cadeado abre, tipo, todas as portas do jogo, não abre? Ele abre muita porta. Eu não sei se ele abre a porta da Mother. Talvez não, mas ele abre muita porta. PHD falso. Eu não sou muito fã, né? Mas... duas runs seguidas de Godhead ou é impressão minha?
Cara, eu queria ir pelo anjo, né? Mas, pô, esse Dead Long Legs está tentador. Pego esse Dead Long Legs ou eu vou pelo anjo, hein? E aí, chat? Porque, lembrando, eu tô de caos, então eu vou ter que pagar pelos itens que talvez não sejam no bons. Não peguei. Funciona o flip com outros personagens? A mesma coisa. A diferença é que com o Tainted Lazarus, ele flipa o personagem, mas com os outros ele flipa os itens, ó. Todo item, se você estiver segurando o flip, vai ter um item atrás. Bom. É mais quando a gente tá com essa... com nenhuma moeda. Então, de Tainted Battery. Ai! Nossa, ele jogou pro torto. Cara, Gimp é decente, mas o item que tá atrás não é muito bom. Ah, ok, ok. Nada demais, mas pelo menos dois itens são... fazem algo bom, pelo menos. Cara, eu acho que o Tainted que eu... o Tainted mais difícil pra mim, eu acho que é o Jacob. Não quero perder tiros pra ganhar dano. Não era pra explodir. Alma. Explode também. Olha, não queria falar nada não, mas... por enquanto, estamos bem demais. Melhor personagem? Olhando os recipes, tipo, o mais forte é o Caim. Se ele estiver olhando os recipes. O Judas, a Lilith é muito forte, o Judas é muito forte. De Eden Streak, Deus me livre. Esse item de espaço ou item passivo? Tá, o item passivo eu sempre confundo. Ah, maravilha! Achei essa sala por último, velho. Então, perfeito. Tem alguma boa sinergia com o Mars? Cara, que eu saiba nada tem sinergia com o Mars. Nem com escudinho. Aquele escudinho que você atira, sabe? Que você dá dois cliques igual o Mars.
Acho que nada. Cara, tô comendo uns biscoitinhos, mano. Ó. Ó, bom, mano. Ai! Tava olhando o chat, velho. Culpa de vocês. Vocês estão me devendo meio coração aí, azul, mano. No Nordeste, o biscoito chama de Tareco. Tareco? Tareco é um bom nome, mano. Sai do meio da bomba. Caraca, demora o andar inteiro pra ela parar de falar. Ela morre muito aos pouquinhos. Tá, esse é o quê? Vambora. De novo? Não tem anjo não nesse jogo? Esse aí eu vou ficar devendo, viu? Isso aí eu não quero não. Toda vez é guerreira, né? Ah, que bonito. Osso não. Será que tem algo que combina com Júpiter? Acho que não pegar é o que mais combina. É a melhor sinergia. Só em mil? Quer dizer, ao mão de mil que. Eu quero pegar um monte de milk, mano. O item de espaço tá de sacanagem, né? Cara, eu quero pegar um monte de milk. Tô com lágrima que segue Godhead, velho. Eu acho que vou pegar, chat. Vocês acham que a gente vai perder a run se eu fizer isso? Bom, eu fui. Bom, o boss tá aqui, né? Claramente. Ah, tem mais baú ali. Essa é a última loja? Não, tem mais uma, né?
dar uma andada antes. A bateria vai dar dois foguinhos? Acho que vai, mano. Eu me lembro, sim. Nossa, congelar esse bicho que se divide é muito quebrado. Quero não. Ai. Caraca, andar gigante, mano. Ih, se ferrou, Edmundo, eu vou. Cara, acho que eu nunca tinha feito essa sala na minha vida. Primeira vez que eu vim aqui, eu não entendi nada. Não foi muito tempo atrás. Ai, eu não reparei que eles iam continuar. Cara, um The Wiz não ia ficar ruim, não. Ainda mais que essa lágrima já sai tudo maluca e a moda era gigante. Passou as minhas unhas de Bethany, eu peguei um Unicorn Stump. Quero ficar maior. Calma. Cara. Eu quero aqui, não tem nada bom, né? Agora que eu reparei. Caraca, como é que pode ter 8 itens que não expressam pra nada, velho? Como é possível isso? Não sei o que eu pego, velho. Eu tô de PHD. Eu já tô só de Amount Milk. Eu tenho uma loja restante. Faz sorte? Não, mas é uma sorte só. Cara, eu vou pegar bomba, sei lá, velho. Nossa, como que pode vir tanto item ruim? Caraca, mano. Como pode? Tô de caos. Claro, né? Se eu não tivesse de caos, eu jamais apareceria 8 itens ali, né? 4, no caso, né? 8 com flip. Bom, já que ele vai me dar os itens meio que de graça, eu vou querer, né? Por que que eu não vou pegar? E atrás? Já que ele quer me dar de graça. Não quero, não serve pra nada pra mim. Cara, eu não sei se o cocô gigante é do... Eu não lembro se o cocô gigante é do Isaac mesmo e... ou é mod. Valentim, e aí, mano? Judgment. Ai, me mesei o jogo.
E ali? Meu Deus, ainda bem que eu tenho, que eu tô de tenta de beta, eu não vi que eu não tinha, tava faltando uma carga. Glitch Crown? Meu Deus. Meu Deus, velho. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Meu Deus. Eu usei, dane-se. Para de spawnar bicho que explode, Edmundo. Caraca, no minuto que eu uso Damocles, 37 bichos que explodem aparecem na minha frente. Olha, eu chuto que essa mosca nossa vai me dar dano em breve. Que susto. Nossa, calma. Nossa, mas o que, que eu vou duplicar com esse Diplopia? É a pergunta. O que, que eu vou duplicar? Não tem mais sala de item. Duplica o Flip? Pior que eu acho que quando você duplica algo com Diplopia e Damocles, ele cria um item extra. Eu acho. Meu Deus, velho, o que que tá virando isso? Calma. Calma. Mano, o que que essa run virou? O que que essa run se tornou do nada, assim? E mal me pergunte. Calma, ah, o bumbum não é tão ruim não, mano. Que isso, quanto ódio pra ele. A Soft Eden é o... Ela troca os pickup também, igual o D20. Se ela tá vendo isso, é porque tá atrasado, né? Faz tempo que eu fiz essa play. É isso, né? Vambora. É o que tem pra hoje. Diria que nossa build tá interessante. Tá, é... Polaroid. Cadê a faca? Não enxergo, não enxergo. Tá. Sempre tomo água, velho. Vou tomar até mais. Qual é a challenge mais difícil? Brains, Ultra Hard. É pra mim as duas mais difíceis.
Explode. Faltou explodir você. É, então, Trahard já te intimida no nome, né? Cara, eu tô com 99 corações. Chat, eu tô com um coração full, velho. Tô com 99 cargas de coração, velho. Tem mais espaço pra carga de coração, mano. Incrível um negócio desse. Cara, eu acho que a Ultra Hard libera, tipo, o Sansão começar com um Trinket. Que nem é tão bom. Meu Deus. Porque tem 37, calma. É... custa HP isso aqui. Tem um quad shot aqui. Nada disso é muito incrível, né? Passar muito rápido, é difícil assassinar. Vou esperar, sim. Calma. Cara, isso aqui é absurdo com ela. Eu acho que isso aqui... chat, acabou. Se eu chegar na Mother, vivo, acabou. Tá. Cara, acabou já isso aqui, mano. Acabou. Eu posso ficar imortal infinito. Eu tenho... quantas cargas? Eu tenho muita carga, velho. Eu tenho muita carga. Posso ficar imortal infinito. Por que que... as armadilhas viraram osso? Aqui acabou, mano. Ai! Vamos, meu filho, faleça, cara. Pelo amor de Deus, velho. Você tem 37 anos pra falecer, velho. É isso. Caraca, me deu uma cabeçada ainda. Desnecessário, pensei que tinha morrido. GG! Nossa, eu tinha muita carga pra usar ainda. Eu tinha o quê? 15 usos? 16 usos? Sei lá, tinha muito uso, mano. Isaac, let me see it. Give it to me now. Derrotar a Mother com...
É, tem que habilitar. Pets Essence. É, um trinche ok, né? Pet, falta 21 conquistas, mano. 21 conquistas. Acho que a Bethany fica. E, ó, Bethany 16, eu tá moto com a Bethany. Com a tenta de Bethany. Eu acho que quando você entra na sala de anjo... É quando você entra na sala de anjo? Eu acho que é, eu não lembro direito. Tem dois trinkets muito parecidos. Eu não lembro se é quando você passa de andar ou quando você entra... Eu acho que esse é quando você entra na sala de anjo. Você ganha vários foguinhos em volta. Eu acho que é isso. Mas estamos aí na reta final, falta uma Mother e falta 21 conquistas, né? E alguns The Beasts.